Tá. Estamos aqui agora com a conclusão do vídeo aqui, do concerto do Atari 5200 do Wagner. Como foi mostrado em algumas fotos, eu tive que substituir aqui esses
CIs, né, você pode se dizer que são como se fossem pequenos drivers, né? No caso são CD4052, são esses cinco aqui CIs, eles são responsáveis aqui para que os controles funcionem, né, no slot. Então se pifa um, provavelmente fale dois controles, né? Porque geralmente são duplos, né? Usa uma parte desse para que funcione o controle, né? Depois uma parte dessa, ele funciona mais ou menos assim. Na verdade, a placa dos 5200 é uma coisa meio de louco, né? Os engenheiros que projetaram, acho que eles eram meio pirados, né? Só de você ver esse controle aqui, a dificuldade que é para usar ele, né? Eu não sei, acho que o engenheiro que projetou esse controle aqui nunca jogou videogame na época, nem fliperama, né? Mas mesmo assim, na verdade não estou falando mal, né? Eu tenho um e jogo bastante o meu, gosto pra caramba do meu, né? Na verdade, tudo que é da Atari, né, eu sou suspeito para falar. Bom, nós tivemos aqui que substituir da parte do power aqui o CI, né, responsável para isso, que é o CD4013. Eu andei checando aqui os circuitos, né, e graças a Deus aqui a gente olhou, não achei nada daqui para dentro, né? Porque afinal de contas ele falou que quando colocou aqui um adaptador de Atari 2600 para 5200, ele deu uma tela preta, travou, ele não conseguiu desligar mais o console, daí depois o console não ligou mais. Teoricamente isso não pode acontecer, né? O equipamento é muito bem feito, tanto o adaptador como o Atari 5200. Então comecei a procurar um culpado aqui, o porquê que isso aconteceu, e cheguei à conclusão que a ponta do cabo aqui de RF, que na verdade é um cabo RCA, na parte da malha dele já estava com muita folga. Então ele dava muitas folgas aqui, né, mal contatos na realidade entre o terra. Como ele usa esse mesmo cabo para alimentar a tensão, alimentar a fonte entra no modulador e também alimenta o videogame por este cabo. E ele é bidirecional, né? Vem o sinal para você ligar no canal 3 e ele recebe a alimentação. Isso dá uma diferença de terra com o aparelho, né? Com o televisor. E provavelmente essa diferença daqui, somado com o adaptador colocado aqui, que exige um pouquinho mais de corrente, porque afinal de contas o adaptador nada mais é do que um Atari 2600, um Atari completo. Né, e só saindo ali, no caso, três pinos, né, três linhas de dados que saem dele para poder intercambiar aqui com 5200 e funcionar. Basicamente, você tem um Atari 2600 encaixado aqui e ele passa por todos os circuitos para você ver ele na televisão. Tanto é que o adaptador tem entrada para controle do 2600 dos dois lados, né? Então, basicamente é só um Atari. Teoricamente, a gente conseguiria ligar qualquer Atari, inclusive um Dactar, num Atari 5200. Talvez eu faça um vídeo sobre isso ou mostre como isso é feito. Não é difícil, tá? No adaptador eu vou ter que trocar o TIA, que o TIA pifou. Provavelmente ele já pegou esse adaptador pifado, que eu conversando com o Wagner, ele me explicou que tinha comprado primeiro o adaptador, depois ele foi testar, aconteceu isso. Bom, depois que eu substituí as peças, dei uma revisão geral, o videogame ressuscitou, tá aí funcionando. Eu coloquei aqui um jogo, né, o jogo Moon Patrol. Vou testar aqui para vocês, ó, apertar aqui no controle o Start, né, tá aí, ó. Vou tentar jogar com uma mão só, porque é horrível. Os botões de cima pula, os de baixo atira. Ó. Opa. Não é muito fácil de jogar nesse controle do 5200. Eu costumo dizer que o engenheiro que projetou esse controle aqui nunca jogou videogame na vida, né? Porque ele é difícil mesmo de controlar. Na verdade, ele não tem contatos, né, onde é o manche, né? São dois potenciômetros. Então, a diferença resistiva entre eles faz você subir, descer, ir para direita, esquerda, né? Mas tá aí, ó, funciona perfeitamente. Ele tem aqui um pause, deixa ele iniciar de novo, ó, o controle tem um pause. Então você tem um pause estável, igual um pause de um videogame moderno, e ele tem um reset também aqui. Então quando a gente aperta reset, ele inicia para a tela original. Bom, tá aí funcionando perfeitamente, e eu também gostaria de mostrar isso daqui, né? Vocês estão vendo aí no meio do vídeo, é uma parafernália, aqui ainda tem uma placa de um 2600. Isso daqui nada mais é do que um protótipo de placa de jogo para o 5200, né? Com uma EEPROM aqui da série 27C. Então ele roda originalmente jogos de 8 KB,
jogos de 16 KB e jogos de 32 KB, né? É, aqui eu coloquei um jogo de 8 KB, que é o Mega Mania, e vou pôr aqui para vocês verem ele funcionando. Vou desligar aqui o equipamento, ó, ligando e desligando, ele funciona perfeitamente, não dá mais defeito algum, né? Vamos tirar aqui e eu vou encaixar aqui a minha plaquinha. Tá um pouquinho precário, mas ela funciona perfeitamente. Ó, tá aí o jogo Mega Mania, né? E vamos ver aqui. Ó, start. Tá aí, ó. Funciona perfeitamente. Vai para um lado, para o outro, né? Funciona perfeitamente. Então aí logo, logo mais para frente, aí a gente vai estar. Tá, vou pausar aqui. E a gente vai estar disponibilizando aí uma placa também, né, de Atari 5200 para jogos. Então aqueles que quiserem baixar as ROMs da internet e gravar com o gravador de EEPROM, vai ficar fácil, né? É, a única coisa que a gente não vai ter disponível ainda é case para poder montar o cartucho, porque não tem empresa que fabrica esse case aqui no Brasil. A gente não encontra, teria que importar. Então sairia muito caro, né? O jogo aqui tá acabando aqui, ó, ele vai, a navezinha morre, né? Vai estourar. Pronto. Então, logo a gente vai estar disponibilizando para quem quiser estar regravando ou mesmo fazendo jogos do 5200, né? É, Wagner, eu espero que você tenha gostado aí do conserto do equipamento. E se vocês também aí gostaram do vídeo, já dá um joinha, né? E eu comentem sobre o vídeo, vamos conversar aí, vamos trocar algumas ideias, que é muito legal. Muito legal a gente compartilhar informação, principalmente deste console aqui, né? Que é tão difícil às vezes da gente encontrar peça, principalmente nessa região. Quando a gente tem algum desses componentes aqui pifado, é só mesmo de sucata, né? Não tem jeito, a gente tem que retirar de um outro doador. E é complicado você encontrar um Atari 5200 na sucata para você substituir, né? É bem difícil. Então, às vezes a gente tem que comprar, quando aparece no eBay, o kit de CIs para você poder ter aqui sobrando. Só que é muito difícil. Faz um bom tempo que eu não encontro, as peças para ele, principalmente esses chips. Porém, não é mais difícil eles pifarem, né? Geralmente dá problema em memória. Dá pau aqui na memória, dá pau aqui na parte do power. É muito comum a gente pegar, eu já peguei com um botão aqui muito resistivo e aí ele não aciona, ou então aqui o CD4013 pifado, né? Mas o que é muito comum mesmo é memória, né? E essa parte. Agora, devido a essa sobretensão que teve aí, ele acabou pifando os controles. Mas fica aí o vídeo, fica aí o que foi dito, o que foi feito nele, né? E segue aí algumas fotos aí no final dele montado. Espero que vocês tenham gostado dos nossos vídeos, né? E até o próximo, amigos.